você gosta de brincar? Quem é que não gosta de brincar, né? Todo mundo é um pouquinho criança, eu sou criança também. Cada um tem que ser um pouquinho de criança para poder viver a vida. Não pode levar tudo à ponta de faca, né? Tem que deixar aquela criança correr livre. Estou recebendo aqui duas figuras muito queridas. Diretor comercial e o gerente de vendas são dois de uma empresa que é muito conhecida. Chama-se Líder Brinquedos de Mauá. Júnior Muzilli, que é o diretor comercial. Boa tarde, Júnior. Boa tarde, prazer, Paulo. Prazer muito grande ter você aqui, viu? É, o prazer é nosso, da Líder estar aqui presente, prestigiando essa maravilhosa rádio que já tem mais de 60 anos aqui no ABC, né? E estamos aqui à sua disposição, Paulo, e a todos os ouvintes. Agora, Nuri Dib, que é o gerente de vendas. Boa tarde também, né? Boa tarde, prazer, Paulo, tê-lo aqui também. Boa tarde, Paulo. É um prazer, primeiramente, conhecê-lo, que é uma honra para minha pessoa. Muito obrigado. E fazemos parte da Líder Brinquedo, pois nós fazemos a alegria das crianças, né? É verdade. Agora, você só tem brinquedo para criança ou não? Na verdade, Paulo, nós temos para, desde a primeira infância, que é a linha Líder Baby. Uhum. E temos também uma linha para crianças maiores, né? Criança aí da faixa de acima de um ano até 12 anos, né? E temos também a linha de pet shop, que é o brinquedo para os animaizinhos, basicamente para os cachorrinhos, né? Agora, para cachorrinho pequenininho ou para cachorrinho, para cachorrão grandão? Como é que é? Eu tenho um golden. Ele destrói tudo. Tem alguma coisa que ele não destrua lá ou não? É muito difícil, né? É difícil, né? O brinquedo em si, o cão, né? Uhum. O gato. Você tem brinquedo para animal comportado. Mais ou menos. Cachorrinho, né? De madame, aqueles cachorrinho. Aqueles levados também tem oportunidade, né? Certo. Aqueles lá, na realidade, o brinquedo para o animal, você tem desde brinquedo para animal de pequeno porte. Certo. Como animal de grande porte. Uhum. Obviamente, onde influencia outros tipos de brinquedo, pneus, que nós temos grandes, né? Pra, certo. Estilo do cachorro, pitbull, né? Mas temos brinquedos também para o gato, né? Agora, falando em pet, o negócio cresceu muito, esse negócio de cachorro e gato, né? Como é que vocês fazem o teste para lançamento de algum brinquedo para animal? Vocês conversam com os bichos, não? Como é que é o negócio? Tem gente lá dentro que conversa com os bichinhos, viu? Como é que é? É meio complicado conversar com o animal, né? É. Mas a gente é sabido que o mercado pet, ele vem numa ascensão tremenda no mercado. Muito, mas muito mesmo, ele é. Ele vem numa impressionante. Escala vertical. Eu acho bom isso, viu? Então, é sinal que o povo está com mais carinho pelos animais, sim. Né? A tendência cada vez mais cresce, né, no mercado pet shop. E o brinquedo para o animal, não existe assim, qual produto de você deve lançar. Basta você ter um produto e você colocar na linha de pet shop. Certo. Mas quem é que cria isso? Quem é que cria o brinquedo para o animal? Não, ele vem do segmento do próprio brinquedo da linha humana, que seriam bichinhos. Certo. Né? Dali você faz modelos de ossos, de bumerangue, de frisbee, vários modelos que o animal também brinca. Uhum. Né? Qual é o brinquedo de animal que sai mais, que é o mais vendido? Qual é? Bola, é osso, o que é? Nós temos assim, não temos um especificamente, mas temos vários, né? Desde o modelo de osso, halteres osso, né? Certo. Como temos o pneu para o cachorro morder, né? E temos a bolinha, que a bolinha é fora de série. É fora de série, né? Agora, para cachorro grande, o que você aconselha eu comprar para o meu Golden que tem um ano? Um pneu. Pneu? Como é que é esse pneu? Como é que é o pneu? É o pneu convencional, tradicional, como existe, né? Mas só que em tamanho menor. Certo. Nós trabalhamos hoje com três tamanhos, tamanho P, tamanho médio e tamanho G. Ele morde aquilo, destrói em quanto tempo? Ah, depende do animal, pode levar duas horas como pode levar uns meses, né? É, né? Porque o osso, para ele destrói, acaba com o osso. Eu comprei um osso de verdade, ele já destruiu também, né? Agora, um cachorrinho mais meigo, mais bonitinho, ele brinca normalmente com a bolinha, com o ossinho, né? Agora, esses produtos existem à venda aonde? Estão à venda aonde? Então, nossos produtos estão espalhados somente em redes de distribuidores, inclusive em grandes marcas, né? Certo. Que hoje detêm cerca de 60%, 70% do mercado brasileiro, né? Em função da rede
grande que são. Certo. Né? Então o brinquedo ele vem numa ascensão, a Líder vem num crescimento muito bom no segmento pet shop. Quanto tempo já tem a Líder, hein? Já existe a Líder? Líder já estamos há 30 anos. 30 anos, vamos comemorar o ano que vem, Paulo. 30 anos? 30 anos, vamos fazer comemorar uma festa de arromba aí, hein? Precisamos fazer, já está marcado uma festa. Agora, a tua parte, o Nuri, é mais a parte pet, é pet isso? Shop. Agora, a tua parte é mais a parte de brinquedos. Dos brinquedos para criançada. Parte para criançada. Isso. Qual é o brinquedo para criança pequena que vende mais? Qual é? Olha, nós temos hoje uma série de produtos, Paulo. Uhum. Nós temos a piscina de bolinha, por exemplo. A piscina de bolinha é uma maravilha, com personagem. Sempre com algum personagem, né? Certo. Ou personagem Disney, ou personagem do momento. Então, assim, a criança, a piscina de bolinha é o que faz a festa deles. Tem vários produtos, né? Temos também o pula-pula. Essa piscina de bolinha é uma piscina grande? Qual é o tamanho dela? Não, essa piscina tem cerca de 80 centímetros, é redonda. Certo. Né? Acompanham as bolinhas, que a gente também fabrica as bolinhas, né? A criança entrou ali dentro, ela não quer sair mais. É criança de que idade até que idade, mais ou menos? A partir de um ano e meio, até uns 3 anos, gosta muito da piscina de bolinha. Não há perigo dela botar na boca, não, né? Não, porque a bolinha é grande, Paulo. Ah, a bolinha é bastante grande. Certo. Quer dizer, grande comparativamente à boca da criança, né? Certo, lógico. Certo. E a criançada gosta, né? Adora. Piscina de bolinha é um negócio de doido. É uma coisa de doido. Você vai a festa de criança aí, é uma loucura. É até verdade. Até os adultos gostam de entrar. Gosta. Que mais que tem? Que mais que tem? Nós temos uma infinidade de produtos. Um deles é o cavalinho Upa-Upa também, que é um produto muito bem vendido. Aquele cavalinho do Gugu? Isso, é aquele mesmo, que a criança senta em cima e sai pulando. Aí já é para uma criança um pouco maior. Certo. Aquela criança que já tem 2, 3 aninhos, né? Uhum. Ela é muito boa porque o produto é muito bom, porque a criança não tem problema na coluna. Diferentemente daqueles triciclos e bicicletas e tal, o cavalinho ele é recomendado, inclusive, pelos pediatras, né? Certo. Levanta a coluna, né? É, deixa a criança ereta, ela não sofre impacto, né? Porque ele é macio. A criança senta nele e sai pulando, ele é macio. Certo. O que mais? Que mais? Nós temos mas é só coisa para homem, não tem brinquedo para menina? Não, temos brinquedo. É que os nossos brinquedos são unissex. Né? A piscina de bolinha é tanto para o menino quanto para a menina. Certo. Depende do personagem, o cavalinho, o pau, a mesma coisa. Temos bola, temos pula-pula, temos um produto Jump Ball também que a criançada adora. O que é o Jump Ball? O Jump Ball é um produto já para uma criança na faixa de uns 8 anos. Uhum. Que ela também fica em cima, ela se apoia, aí tem um cabinho, ela segura e sai pulando. Ah, é certo. Muito legal, é para a criançada se exercitar. Nossa linha de produtos para a criançada brincar mesmo. Para as meninas nós temos um kit de vôlei com personagem. Uhum. Para os meninos nós temos o chute a gol, que é a travezinha de futebol. Certo. Tem uma série de produtos aí. Boneca não tem? Não, nós até temos algumas bonecas na nossa outra empresa chamada Apollo. Apollo Brinquedos. Uhum. É especificamente bonecas e produtos mais populares, carrinhos populares. Certo. E tal. Agora é uma época muito boa, acho que para vocês aí, né? Vem o Natal, Papai Noel deve dar um pulinho sempre lá na Líder para conhecer de perto os lançamentos, né? Tem alguma coisa nova para esse ano? Temos. Nós estamos lançando agora uma linha de vinil dos Cars, que é esse filme maravilhoso da Disney que deu, fez muito sucesso. Uhum. São os Cars em vinil, né? E temos também uma linha da Toy Story, que são os bonecos do Toy Story. Olha só. É muito interessante. A criançada adora. E temos também a Patrulha Canina de Empurrar. Uhum. É um produto bem bacana também, a criançada adora, viu, Paulo? Agora a pergunta, a pessoa está ouvindo aqui agora, ela pode ir lá comprar ou não? Na verdade, a Líder é fabricante e ela distribui os produtos. Onde certo. Vai encontrar o produto Líder? Em qualquer loja de São Paulo, do Brasil, do ABC, basicamente. Você tem as grandes redes, né? Como a Rihap, você tem... Pode falar aí o nome, lojas, pode falar. As lojas de brinquedo. Qualquer loja de brinquedo que a pessoa for, vai encontrar os produtos Líder, porque nós somos hoje um dos maiores, se não o maior distribuidor de brinquedos do Brasil. Que beleza. Quem é que está em primeiro lugar no Brasil? Quem é? Em termos de faturamento, obviamente que não, né? Uhum. Nós não estamos assim tão... Uhum. Mas são as multinacionais, né? Você tem a Hasbro, você tem a Mattel, você tem a Lego, né? Que são as... A Estrela é grande também, não? A Estrela é grande também, é grande. Certo. Né? Ainda continua grande, né? Mas vocês estão entre as 5 maiores do Brasil? Eu diria que nós estamos entre as 10, vamos as falar 10. Assim. É um bocado de coisa, meu Deus do céu. De um mercado de 300 empresas ou verdade, mais, né? É verdade. Bom, então, as pessoas que, logicamente, têm lojas, que têm redes, podem entrar em contato com a Líder, né? Pode entrar em contato conosco, é muito simples, através do nosso site, né? É simples, Líder Brinquedos, todo mundo pode achar. Hoje em dia é muito fácil achar a Líder onde ela está, né? Certo. Entrar em contato com a gente. Entra a no gente Google manda... aí, Líder, Líder Brinquedos, né? Isso. Agora, me conta uma coisa, o que vende mais? É no Natal
ou é no Dia da Criança? Paulo, é uma excelente pergunta, mas o Dia da Criança está vendendo mais nos últimos anos, nos últimos 5 anos. Por quê? Olha. No Dia da Criança é uma data voltada especificamente para a criança. Certo. Tá certo? É onde a criança ganha muito brinquedo. O Natal já é uma data mais genérica. Toda a família ganha brinquedo, aliás, ganha presente. Certo. A criança, obviamente, ganha brinquedo. Mas como é uma data muito ampla, né? Serve para toda a família, então o brinquedo atualmente vende mais no Dia da Criança. É. Agora, qual é a época que vende mais para cachorro e para gatos? Na linha pet. Tem alguma data especial? Tem sim. O período de férias, geralmente. Férias? Férias entre dezembro, janeiro e fevereiro. Certo. São os meses de maior consumo, né? Uhum. Pelo fato de viagens, né? Férias coletivas, férias de empresas, certo, né? Certo. O pessoal acaba investindo realmente no brinquedo para cachorro. Então tá aí. Fica o meu convite a você, não é? Eu tenho um público também de vovó e de vovô que dá muito presente para os netinhos, né? E o papai e a mamãe. Dê preferência aos produtos da Liber. Como é que identifica um produto da Liber? Tem alguma coisa escrita? Tem um símbolo? Como é que é? Sim. Todo produto Líder é certificado pelo Inmetro. Isso é muito importante. É muito importante. Os papais, os titios, os vovôs, as vovós. Sempre procurar olhar na loja, quando for comprar, olhar o selo do Inmetro. Uhum. O selo do Inmetro é a garantia de qualidade do produto. Certo. Aí o papai, a mamãe, o vovô, a vovó, o titio, fiquem tranquilos, porque quem tem o selo do Inmetro é um produto de altíssima qualidade, é um produto garantido. Verdade. Por quem fabrica ou importa. Então, agora, só com relação a preço, o preço de vocês é se comparar com os outros produtos que tem por aí no mercado. É um bom preço? O produto da Líder é um produto, um custo-benefício muito bom, é excelente. Principalmente os produtos que tiram a criança um pouco da frente do computador ou da televisão. É Faz verdade. A criança pular, brincar. Isso. Esse que é o bom do produto Líder. WhatsApp, ninguém conversa mais, né? Acabou a conversa. Ah, meu Deus do céu, vai para restaurante, me dá nervoso. A família inteira no WhatsApp. Então fica em casa, não é verdade? É verdade. Vai fazer verdade. O que na rua? Por isso que a gente incentiva, antigamente, Paulo, se você me permite falar rapidamente. Pois não. Quando a gente era mais jovem, né, eu já estou na faixa dos 50 anos de idade, a gente brincava muito na rua, a criançada hoje não tem mais a rua para brincar. Então o que, que a gente recomenda? Que o pai brinque com o seu filho. Claro. Que o pai participe da vida do seu filho, porque brincar é muito importante para a criança. É verdade. Né? Faz parte da formação. Não é bom a criança com 2 aninhos já ficar em celular, em tablet, quer dizer, uma parte do dia até fica, né? Porque vira uma espécie de babá eletrônica, não estou fazendo uma campanha contra, mas é muito importante o pai brincar com seu filho. Um quebra-cabeça, claro. um jogo de futebol, um jogo de botão ou uma boneca, é muito importante o pai e a mãe participar da vida da criança. Porque é muito cômodo também para o pai e a mãe largar a criança para lá vendo televisão ou então brincando com essas coisinhas aí, né? Verdade. É participar, brincar junto, meu Deus do céu. Como é gostoso, a gente volta a ser criança também, né? É verdade, é pura verdade. É bom. Olha, Nuri Dib, foi muito bom ter você aqui, gerente de vendas, que você venda muito, né? Fature muito nesse final de ano aí, toda a linha pet, né? Sim, nós trabalhamos bastante, Paulo, com o objetivo realmente cada vez mais colocar o produto da Líder no mercado. Certo, certo. Né? E a Líder hoje, em qualquer distribuidor atacadista a nível Brasil, principalmente aqui em São Paulo, certo, vai encontrar nossos produtos lá. Que bom, que bom, que bom. Com certeza. Se você puder, manda pra cá alguma coisa pra gente sortear, tá? Para todo mundo ter um cachorrinho ou ter um gatinho. Não né? tenho dúvida. E você também manda uns brinquedos para cá para a gente sortear para essa garotada aí. Mando sim, Paulo. Vovô, vovó, né? Mando sim, vou mandar é uns brinquedos boa, bem legais. Uma boa, pode Natal tá aí, né? Isso e aí. Sobrando alguma coisa para as crianças que não têm condições de comprar também, né? Sim. Que a gente procura sempre ajudar também. Com não certeza. Olha, Júnior Muzili, foi muito bom ter você aqui. Nuri Dib também, muito obrigado pela obrigado. Presença. E voltem outras vezes aqui, tá? É esse contato gostoso. Eu fecho o olho assim, fico lembrando de tanto brinquedo que marcou a minha infância, a minha juventude, né? E eu brinco até hoje, eu sou um bobão. Nós somos, na verdade, nós somos crianças crescidas, Paulo. É claro. A gente gosta, se a gente tem um filho, um neto, um sobrinho, alguma criança, é muito gostoso, é o que você falou, exatamente. A gente volta a ser criança, volta. E é bom demais ser criança, né? Claro, você tem filhos? Filhos tem? Eu tenho quase neto já, Paulo. Quase neto? Mas já tem neto? Ainda não. Ainda não, né? Vai ser um bobão também. Né? Também, vai ser um com bobão. Certeza. E você, tem filhos? Tenho 4 e já tenho uma neta também. Ah, você já é avô? Já sou avô. Com a idade? Ela tá com 1 mês.
De ah, é? Ah, pouquinho. Mas eu me sinto criança, viu, Paulo? E isso é uma coisa que vem da nossa infância, que você carrega até hoje. Porque nós brincávamos na realidade. Como é bom a gente ter recordações da infância, né? É, nós não somos da geração do WhatsApp e do Facebook. Nada disso, né? É verdade. Então a nossa geração, ela curtia, se divertia, ela vivia mais. É verdade, é verdade. Né? Mas, bom, desde já um Feliz Natal para vocês e um ano maravilhoso com muita saúde, antes de mais nada, né? Para você também, Paulo. Obrigadão. Para toda a sua audiência, sua enorme audiência, com certeza você tem. Muito obrigado pela participação, viu, Paulo? Leva meu carinho todo mundo que trabalha lá na Líder Brinquedos de Mauá, tá bom? Um abração. Um abraço. Obrigado. Muito obrigado a vocês. Muito obrigado pela oportunidade, Paulo. Obrigado.